nós estamos aqui para mostrar a conclusão do serviço da geladeira, certo? A geladeira que nós já iniciamos, certo? O defeito dela, como já foi dito, era vazamento interno, certo? E hoje nós concluímos, né, fazer a tubulação dessa geladeira. Nós vamos mostrar para vocês como é que foi e qual foi o resultado, né? Vamos ver se realmente deu certo esse serviço aqui nessa Electrolux DC40, certo? Mas antes, gente, eu gostaria de estar agradecendo a vocês pelas inscrições, pelas curtidas, isso é muito bom, certo? Mas também queria refrisar, gente, que o nosso canal é um canal de ajuda, certo? Simplesmente um canal de ajuda. Nós não temos equipamentos, né, de alta definição para poder estar fazendo uns vídeos, né, bem, né, efetivados para vocês, uns vídeos bem bonitos, uns vídeos cheios de efeitos especiais. A gente não tem esses equipamentos, certo? Viu? É simplesmente um canal de ajuda para vocês que estão começando agora. Como já foi dito, não é curso nem é escola, correto? Então, gente, vamos dar continuidade aqui no nosso vídeo e obrigado aí pelas inscrições, certo? Vamos lá. Então, gente, tá aqui a geladeira DC40, já vimos, certo? Vou abrir aqui para vocês verem. Olha só, gente, a bichinha tá fumaçando, certo? Coloquei uma água aqui para testar, já tá pedrado, como vocês estão vendo aqui, ó. Já tá pedrado de gelo. Pedrado mesmo, aí o gelo, não sei se está dando para notar, viu? Olha a tubulação, como é que tá, toda coberta de gelo, certo? Toda com gelo, viu? Essa é a parte de cima, né? Já vimos aí que a parte de cima tá ok. Vamos aqui para baixo. Olha só, a parte de baixo, na primeira parte do vídeo, não estava feita ainda. Olha só como é que ficou. Viu aí? Foi 4 tubulações somente, certo? E aí ela desce ali para ir lá para o motor, correto? E ali em cima o ventilador vai ficar soprando sobre essa tubulação para poder gelar a geladeira inteira, correto? Então vamos lá para o outro lado para a gente ver lá atrás como é que ficou. Olha só, gente. Lá na frente, dentro da geladeira, não tem solda nenhuma. As soldas são feitas simplesmente aqui desse lado, certo? Viu? Olha aqui o capilar. O capilar é soldado nesse cano, que é o que começa aqui na parte de cima dela, da geladeira. E aí quando termina esse cano lá, ele vem para cá e aqui é feita uma emenda no tubo que vai para a parte de baixo. Viu? Ele entra aqui que vai para a parte de baixo, correto? Então aqui é feita uma emenda, onde está aparecendo aqui essa luva, né? É feita uma emenda que vai lá para baixo, certo? Para não ter solda na parte interna. Dá para fazer a solda, né, com oxigênio, né, bem devagarinho dá para fazer. Mas você podendo evitar, é melhor você fazer a solda somente do lado de fora, certo? Então aqui é o capilar. O capilar, gente, ele entra por aqui, né, só mesmo para passar por dentro. Vou mostrar para vocês lá dentro como é que ele está passando lá. Aqui, ele entrou ali e vem pra cá e vai lá pro motor, certo? Ele entra aqui para sair lá no motor. Já até tampei aí um buraquinho e vai lá pro motor. E ali ele passa por fora lá um pouquinho, como vocês já viram, para conectar lá na parte do congelador, que eu vou mostrar para vocês aqui qual é o tubo que tá vindo de lá. É esse aqui, o tubo que tá vindo de lá, tá vindo lá do capilar, certo? É esse aqui, começa aqui, e aí quando termina aqui, do outro lado, ele vai retornar aqui, e vai lá pro outro lado, e vai sair aqui embaixo, nessa parte aqui, que vocês já viram o primeiro vídeo. Aí vem pra cá, faz essa volta toda, e daqui ele retorna lá pro motor, junto com o capilar, que eu vou mostrar pra vocês lá agora como é que tá. Pronto, gente, aqui embaixo, aqui no motor. Olha só, esse tubo aqui é o retorno que vem para o motor, tubo de sucção do motor, vocês estão vendo aí, tubo de sucção que vem lá do motor. E aqui o capilar tá vindo junto dele, aqui, tá saindo aqui em cima junto dele, e aí tá vindo que vem aqui direto pro filtro, né? Que é a saída do filtro, e o compressor vai comprimir, ele vai
expandir ali em cima onde você já viu, correto? Então, gente, tá aqui, a gente já concluiu, né? Já vimos aí. Olha só, gente, a importância desse tubo estar em cima do dispense é essa pingadeira que fica gerando, certo? Se não tivesse aí no dispense, o que aconteceria? Ficaria pingando no chão. É lógico que o cliente não ia ficar com o pano debaixo da geladeira o tempo todo, certo? Então ela ficaria pingando, viu? Essa parte aqui, esse gelo aqui, com certeza ele vai desfazer todinho. Esse gelo de vez em quando ele vai desfazer. Então nós vamos pegar um pedaço de esponjoso, certo? Um esponjoso, e vamos colocar aqui para poder cobrir esse cano, certo? Que é para não ficar congelando, dando essa sudação aí, certo? Tem que ter o esponjoso para poder ficar bem certinho, para não ficar pingando nada. E se pingar, vai pingar lá de baixo, dentro do dispense, como vocês já viram. A intenção é fazer este cano aqui de cima, bem direcionado ao dispense, que é para se pingar água, ela vai pingar lá dentro realmente do dispense. Certo, gente? Então, gente, o serviço é isso aí. Nós ainda estamos com o engate aqui, certo? O engate, né, para poder botar o gás, mas já está concluído o serviço, já está tudo testado, certo? E aí nós vamos dar uma olhada aqui na frente para poder encerrar. Então, gente, pois pronto. Então nós já vimos aqui, a bichinha chega a estar saindo fumaça aqui, né? Concluída. Eu vou falar para vocês da metragem, gente. São 12 metros de cobre que dá para fazer essa geladeira aqui, certo? Cobre de 1/4, certo? Então é 400 litros, deve ser 400 litros. Você consegue fazer com 12 metros de cobre de 1/4 e mais um capilar, certo? Então essa é a despesa que você vai ter. Então, gente, mais uma vez eu queria estar agradecendo a vocês. O primeiro ponto é por ter assistido esse vídeo até o final, isso é muito importante para nós. Você vai estar dando tráfego no nosso YouTube, no nosso canal no YouTube, isso é muito bom, viu? Eu queria que vocês continuassem dessa forma. Assista sempre o vídeo todinho, dê o seu likezinho, viu? Que isso também nos ajuda a ranquear no YouTube, isso é muito importante. E não esqueça de compartilhar em suas redes sociais, isso também é muito bom. Mais uma vez, muito obrigado e até um outro vídeo.